canal do quê? Móvel. Bora abrir.
Thank you.
Rapaziada, acho que vou pegar de mim, rapaziada. Acho que vou pegar de mim, rapaziada. Pegar de mim novamente. Vou pegar de mim de novo. De novo. Eita porra. Pegar de mim de novo, rapaziada. Respeita. Mano, rapaziada, 99. Eu tinha uma atenção roubada, velho. Rapaziada, se você gostou, deixe seu like. Ah, Dima de novo! É, rapaziada, se você gostou, deixe seu like. Inscreva-se no meu canal. Ative o sininho de notificações.